a sexta-feira. Não se assustem que eu tô com essa cara aqui de sono de quem acabou de acordar. Na verdade, eu tô gravando um vídeo diferente de outros vídeos que eu já gravei aqui pro canal. Hoje eu tô aprontando por aqui, gente. Hoje vocês vão acompanhar um pouquinho da minha rotina, como vocês podem perceber. Eu estou sem make, sem nenhuma produção por enquanto, que eu já vou me arrumar, né, pra ficar com uma cara mais apresentável, não é verdade? E aí, a minha intenção hoje é gravar um vlog bem vida real, meio dona de casa, meio trabalhando em casa, pra vocês conhecerem como que é um dia a dia meu, como que é a minha rotina de eu trabalhando assim, em casa. Então, eu vou mostrar um pouquinho, alguns momentos, alguns trechos do meu dia de hoje. E como é a primeira vez que eu tô gravando um vídeo desse estilo, eu espero que vocês curtam essa ideia, eu espero que vocês curtam esse formato de vídeo. Depois eu vou querer saber, hein? Deixa um comentário aqui pra eu saber o termômetro, né? Se vocês curtiram, o que, que vocês acharam, pra saber se eu gravo mais vídeos nesse formato ou não gravo, ou vocês não curtiram. O canal é feito, o canal é pensado pra vocês. Então, é bacana vocês me darem esse retorno também pra eu saber, né, se vocês curtem ou não esse tipo de vídeo. Então eu vou tomar os meus suplementos. Todo dia de manhã eu tomo colágeno, beta-caroteno e licopeno. Eu contei mais detalhes sobre os meus suplementos lá no blog, então tem um post lá, eu vou deixar um link aqui pra quem quiser dar uma conferida lá, como que é essa minha rotina aí de tomar suplementos. Então eu tomo eles todo dia antes de tomar o café da manhã. Bora tomar café da manhã. Aqui eu tenho uma torrada com um creme de grão de bico que eu faço, que é uma receita que eu inventei e que eu amo, sou viciada nesse creme. É como se fosse um patê, sabe? Não sei explicar o que seria, na verdade. É uma coisa que eu inventei. Eu bato grão de bico, na verdade eu cozinho o grão de bico, né? Até ele amolecer. Aí eu bato grão de bico com temperinhos no liquidificador, mas você pode bater em algum outro aparelho, não sei. E aí eu bato até ele ficar numa... bem cremosinho, sabe? Numa textura bem cremosa, como se fosse um creminho mesmo. E aí eu ponho na torradinha, ponho em bolachas, não sei. Eu só sei que eu amo isso, eu adoro. E aí eu coloco duas fatias de queijo branco. Aqui também tem uma banana amassada com farinha de coco, farinha de aveia, linhaça e chia. Tem granola também. E aqui o meu cappuccino geladinho, que eu adoro, que eu amo, sou viciada nesse cappuccino. E eu preparo ele com leite vegetal, de leite de coco. Eu amo leite de coco, gente, tô viciada nesse leite de coco também. Então é o leite vegetal, leite de coco. Fica uma delícia, bem geladinho, muito bom. Eu estou me arrumando para gravar um vídeo no canal, vou fazer o cabelo, a maquiagem. E aí eu já preparei a minha pele, tá? Para fazer a maquiagem. Mas primeiro eu vou fazer o meu cabelo, vou dar uma ajeitadinha no cabelo, vou dar uma modelada nele. Então, para preparar a pele, eu passei esse protetor solar aqui, fator 50, o Soleale da Teraskin. Depois eu usei esse Skin Booster da Ultra HD da Makeup Forever. E aí eu passei esse gel creme Idealia da Vichy, que é um creme que ele ajuda a iluminar a pele. E para hidratar o lábio, para preparar o lábio pro batom, eu passei esse bálsamo labial da Lush. Ah, e a gente não pode esquecer de proteger o cabelo. Antes de usar a prancha, né, a chapinha, ou o Babyliss, ou o modelador de cachos, não sei como é que vocês falam. Então eu usei esse spray aqui, um spray de proteção térmica, que é um spray da Vela. I try to hold back the heat inside, but I know it isn't fair.
Esses foram os produtinhos que eu usei pra fazer a minha maquiagem, pra gravar o vídeo. Essa paleta de sombra aqui é uma paleta neutra, super matte, assim, perfeita pra esfumar. E a sombra é bem opaca pra esfumar. Eu adoro ela. É uma paleta da Naked. Esse daqui é um pó da La Roche pra tirar a oleosidade da pele. Esse daqui é outro pó da Makeup Forever que eu usei pra selar a maquiagem, pra tirar o brilho da pele, porque como eu vou gravar, essa linha aqui é ótima pra não deixar que a pele reflita tanto, sabe? Que pareça no vídeo que eu tô com a pele assim brilhando muito, né? Apesar dele ser branco assim, ele não fica branco na pele, ele é translúcido, tá? Essa daqui é uma sombra da Revlon, um quarteto de sombra que eu amo, assim, e eu já gravei vídeo, mostrei ela também. Aqui tem um iluminador da Kiko Milano, que eu, assim, amo, sou fã. Essa daqui é uma máscara para cílios da Lancôme, eu adoro ela também, já mostrei ela, já tem post lá no blog. Corretivo da Makeup Forever também, eu adoro esses corretivos, eu uso os três, tá? Esse mais escurinho aqui é pra amenizar as manchas, assim, da pele, pra disfarçar as manchas. E esses daqui é pra amenizar a olheira, né? São os tons mais beijinhos, mais assim, pra iluminar, mais clarinhos. Um gloss, assim, tipo um gloss, um balm da Makeup Forever também, Ultra HD. Essa linha Ultra HD eu amo, tá? Já dá pra perceber que, ó, corretivo também é Ultra HD. Esse pó aqui também faz parte dessa linha Ultra HD. Então eu gosto bastante. E esse daqui é um lápis, tá? Pros lábios. Eu fiz o contorno e preenchi os lábios com esse rosinha aqui. Dá pra substituir o batom, tá? Eu usei, na verdade, o lápis no lugar de um batom. Ele fica bem sequinho no lábio, né? É tipo um batom, assim, bem mate. Mas, assim, eu acho que a cobertura dele é muito mais leve, sabe? Ele dá uma pintadinha no lábio e fica bem assim com um arzinho saudável, sabe? Eu gosto bastante. Contornei e preenchi com lápis rosinha e depois passei esse balm aqui que também é meio rosadinho e dá um efeito bem bonito no lábio. E esse daqui é um bastãozinho da NARS que eu, assim, amo. E ele é 2 em 1, né? Esse daqui, você pode usar ele como blush e ele não é rosadinho, tá? E aí ele deixa meio iluminado também. É muito bonita essa cor, eu gosto bastante. Olha aqui, o nome é Napali Coast, uma coisa assim. Não sei se é assim que se pronuncia, mas dá pra usar como blush e também dá pra usar como sombra. Desculpa, tava esquecendo. Além de blush e sombra, dá pra você passar nos lábios também, tá? A base, essa base da MAC, eu amo, amo ela. Já fiz post sobre ela lá no blog também. Esses produtinhos aqui, eu já falei de todos eles, tanto no blog quanto aqui no canal. Então, esses foram os produtinhos que eu usei pra minha make pra gravar o vídeo. E também que eu vou acabar usando ela nesse vlog, né? É o tipo de maquiagem que eu amo e uso bastante. E já que eu tô em casa, não tem muita frescura, né, gente? A gente fica bonitinha, mas, ó, lá no pé, tô de havaiana, né? Eu tô com um shortinho e essa blusa aqui linda, que é bem fresquinho. Esse look aqui é da Shoulder, tanto o short quanto a blusa também, ó. Eu tô com um top por baixo, não sei se dá pra ver. Ela é meio transparente, ó, dá pra ver aqui. Ela é meio transparente, assim, cheia de furinho. Perfeito pro calor e pra ficar em casa. E, ó, essa foi a make que eu fiz. Vocês estão vendo? Gostaram? Olha o efeito do lápis que eu falei pra vocês. Gente, em off, tá? Eu tava gravando ali na minha sacada, ali na janela da sala ali, e o meu prédio tá de frente pra outro prédio, né? Aí tem uma moça que tava ali limpando a janela, a mulher ficou parada me olhando, sabe? Do tipo assim, que louca, né? As pessoas devem imaginar o que que essa pessoa tá fazendo, louca, falando sozinha com a câmera, né? Eu fiquei até bem tímida ali. Dei uma olhadinha assim, vi que ela tava me olhando assim, com aquele rabo de olho assim, eu falei, ai meu Deus. Dá só uma olhadinha na bagunça, na situação que fica aqui o meu home office depois de gravar um vídeo pro canal. Eu acabei de gravar, olha, tá tudo montadinho aqui, a câmera. E aí uma dica aqui que eu quero até dar pra vocês, que no caso, a minha canequinha aqui tá seca, porque eu já tomei toda a água, né? Vai dar maior sede de falar, né, pra gravar um vídeo, gente, dá muita sede. Então, o que que eu tô fazendo? Eu coloco gengibre numa água gelada, tá? É ótimo agora pra refrescar no calor, pra manter a pele e o cabelo aí bem hidratado. E o gengibre é ótimo pra acelerar o metabolismo, gente. Então, aí uma super dica pra acelerar o metabolismo. Água gelada também acelera o metabolismo.
Servidos, gente, hora do almoço. Tô comendo hoje um pouco tarde, assim, um pouco mais tarde. São 3:08. Mas é que eu tava gravando vídeo e tal. E aí ficou tarde mesmo pra almoçar. E eu não vou deixar de almoçar, né? Então aqui a gente tem um arroz 7 grãos aqui no cantinho. Tem feijão fradinho, que eu amo. Tem lentilha aqui, ó, lentilha. Mini agrião e mini rúcula eu encontro no Pão de Açúcar. E eu adoro, gente. A folhinha, assim, é bem pequenininha. E aí eu como tomatinho também, eu adoro tomatinho cereja. E aí eu fiz um ovinho mexido, que eu adoro ovo mexido. E aqui tem também castanhas, castanhas assim meio trituradas, assim, tal, que eu coloco assim um pouquinho, aí eu coloquei um fio de azeite. E é isso, gente. Ah, e o ovinho mexido, eu não faço com óleo, tá? Eu não uso óleo normalmente, eu não preparo com óleo. O almocinho é muito gostoso, é um tipo de almocinho que eu amo, assim, no dia a dia. E de sobremesa aqui, ó, temos uma fatiazinha de melão aí, que é a fruta cara do verão, né? Melão verão. E é uma fruta aí que hidrata bastante. Então é isso, gente. Agora eu vou almoçar. E aí, gente, bora lavar a louça do almoço? Vocês viram que eu tinha colocado roupa pra lavar e eu já tava esquecendo de pendurar as roupas. Eu lavei toalhas hoje. Mas é isso, né? Donas de casa não são perfeitas, né? Acontece. Ei, já tô aqui sentadinha na minha estação de trabalho, aqui no meu escritório, home office, não sei o que foi, eu adoro chamar esse meu cantinho aqui de home office, o estúdio, né, um mini estúdio aqui. Eu vou publicar o vídeo de hoje, né, eu vou programar o vídeo, eu já subi o vídeo ontem no YouTube, mas eu vou terminar as configurações aqui que precisa fazer e também fazer um post no blog, gente, porque eu também coloco um post no blog. Na verdade, o post já tá pronto, ele tá num rascunho, mas eu preciso dar uma finalizada nele. E o vídeo de hoje é sobre as dicas de passeios em Brotas, uma viagem que eu fiz lá e foi muito legal. Tem muita coisa bacana pra fazer lá, eu curti bastante, mas aí eu convido vocês então pra conferir aqui, ó, lembra da dica da água com gengibre, gente, da água geladinha, já tá aqui do lado, ó, ela fica aqui do meu lado, porque daí eu já vou tomando água, não preciso ficar levantando toda hora, mas óbvio, né, eu bebo, eu sou uma esponjinha, eu bebo tanta água que eu preciso ir lá toda hora encher essa garrafinha. Eu vim finalizar o vídeo aqui no Parque Ibirapuera, né, gente? Não tinha como, né? Eu ia treinar hoje, aí eu pensei, vou treinar no Ibira para poder mostrar para vocês um pouquinho aqui desse cantinho verde em São Paulo, que eu amo, meu cantinho favorito aqui em São Paulo. Então sempre que eu posso eu venho treinar aqui. Na verdade, eu não moro muito longe aqui do parque. Eu moro a 15 minutos daqui, eu venho caminhando rapidinho. E tá com maior cara de chuva. Gente, olha esse céu. Espero que vocês tenham curtido esse formato de vídeo. Para saber se vocês gostaram mesmo, deixa o seu like aqui, deixa também o seu comentário, né, para saber se você gostou do vídeo. E se você assistiu o vídeo até o final, obrigada pela sua companhia. Um beijo e até o próximo vídeo.